Olá, tem aluno aí? Essa é a correção do plano de estudo tutorado, volume 7, do segundo ano, terceira semana de Língua Portuguesa, Matemática, Ciências, Geografia e História. Então, vamos lá. Vamos começar com Língua Portuguesa. Dica para o estudante: querida criança, nas atividades dessa semana, você verá como é possível usar as palavras para transmitir uma mensagem de forma divertida para alguém. Você já leu algum texto que lhe despertou emoção ou diversão? Conte para alguém de sua família que texto foi esse. O poema visual é aquele onde os recursos visuais são muito explorados, embora eles não eliminem outras possibilidades literárias, sejam elas sonoras ou verbais. Por exemplo, observe e leia o poema a seguir. Aprecie os efeitos apresentados nele. Leia o poema com auxílio de um adulto de sua família. A primavera endoideceu. Então, veja só. Vou aproximar porque a letra está bem pequena. Nas pétalas tem bem me quer, mal me quer, bem me quer, mal me quer, bem me quer, mal me quer. No miolinho aqui da flor está zum, zum, zum. A gente pensa em uma abelhinha, né? Nos meus olhos zumbiam mil abelhinhas. E me fitavas de trás da cerca dos cílios. Então, alguém olhava para alguém enquanto as abelhinhas zumbiam, enquanto alguém se questionava, bem me quer, mal me quer. Qual é o título desse texto? A primavera endoideceu. Com base nesse título, o que você acha que o texto falará? Então, aqui, pessoal, é o que você acha. Pesquise um texto semelhante e escreva o seu título e de onde foi retirado. Então, você vai pesquisar. Para você pesquisar um texto semelhante, eu vou te dar uma dica. Se você for, por exemplo, digitar no Google, digite poema visual infantil. Assim vai vir um texto semelhante a esse, um poema visual próprio para sua idade, ok? Então, aqui é pessoal, aqui é uma pesquisa, mas eu já te dei uma dica de como pesquisar, você vai achar opções interessantes. O que você entendeu desse texto? O que você entendeu? Eu meio que já falei do que ele fala. Quando eu li, eu fiz um comentário. Você pode escrever algo parecido, se você quiser. Ele falou sobre o que você pensou pela análise do título. Então, olha só. Você pensou. Quando aqui perguntou, com base nesse título, o que você acha que o texto falará? Então, você imaginou, formulou uma hipótese. Quando você leu o texto, ele falou do que você tinha pensado ou não? Isso aqui, pessoal, não é uma resposta que estará certa ou errada. Isso aqui é para você pensar sobre o que você leu, ok? Você já leu ou ouviu a leitura, declamação de algum poema? Onde? Lembre-se de que poema era esse? Então, você já ouviu alguém declamar um poema? Já leu um poema na escola? Que poema que era esse? Escreva aqui. Não tem como eu escrever por você. São milhares de alunos assistindo e eu não sei qual poema você já ouviu, qual marcou, de qual você se lembra, tá bom? Você sabe para que geralmente os poemas são produzidos? Então, aqui, pessoal, aqui está um você também, mas eu vou responder, tá? Vou te ajudar com essa. Os poemas são produzidos para emocionar
sensibilizar. Geralmente, eles podem ser uma homenagem também, eles podem ter outras finalidades, mas geralmente eles são feitos para emocionar ou sensibilizar alguém sobre algum assunto. Por exemplo, uma pessoa pode fazer um poema para sensibilizar as outras pessoas sobre as questões ambientais, fazer com que as pessoas sintam vontade de agir em relação a isso. Quem geralmente produz poemas e para quem? Quem produz poemas? Os poetas. Para quem? Para os leitores. Número 9. Tendo em vista a função desse gênero, onde você acha que ele é publicado? Isso é, onde as pessoas poderiam encontrar esse tipo de texto? Em livros. Na internet. E você pode falar outros lugares em que você encontra poemas também. Se quiser deixar a sugestão, será bem-vinda. Agora, a atividade de matemática. Diga para o estudante: Olá, criança, tudo bem com você? Na atividade dessa semana, você irá fazer previsões e conhecer sobre medidas de capacidade. Isso mesmo, você vai aprender como medir líquidos. O que você já sabe sobre isso? Sabe como medimos água, o suco, o refrigerante, o leite? Você conhece a palavra litro? Muitos produtos são vendidos por essa unidade de medida. É o que você irá aprender. Fique atento, faça todas as atividades e bons estudos. Eu vou deixar para vocês também, pessoal, lá no meu Instagram, a capa de um vídeo que te ajuda a entender isso aqui, ok? Número 1. Leia a situação com atenção. Murilo foi ao supermercado com o pai. Eles compraram 4 garrafas de suco de 1 litro cada. De 1 litro cada. E uma garrafa de água de 2 litros. Quantos litros de suco e de água eles compraram no total? Então vamos lá, vamos voltar ao problema. Murilo foi ao supermercado com seu pai. Eles compraram 4 garrafas de suco de 1 litro cada, então 4 litros. Mais uma garrafa de água de 2 litros, então 4 mais 2 são 6 litros. Esses produtos são vendidos por litro. O símbolo do litro é L. Usamos o litro para medir quanto líquido cabe em um recipiente. Isso quer dizer medir a capacidade de um recipiente. Murilo observou que a água pode ser vendida em recipientes de diferentes capacidades. Veja alguns deles. Então, olha só, aqui tem vários recipientes diferentes. Quantas embalagens de 1 litro são necessárias para encher a embalagem de 2 litros? Pense bem, para encher a embalagem de 2 litros e 3 litros. Então, veja só, 1 litro cabe quantas vezes em 2 litros? Um, dois, duas. E na de 3 litros? Três. Quantas embalagens de 2 litros são necessárias para encher a embalagem de 20 litros? Vamos pensar? Quantas vezes o 2 cabe no 20? Então, nós vamos contar de 2 em 2 e ver quantas vezes, ok? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. O 2 cabe 10 vezes dentro do 20. Então, quantas embalagens de 2 litros são necessárias para encher a embalagem de 20 litros? 10 embalagens de 2 litros. Vamos jogar comparando capacidades. Materiais: recipientes vazios de diferentes capacidades. Garrafas de água, jarras, baldes, copos, etc. Como jogar?
Convide alguém de sua família para jogar com você. É preciso no mínimo dois jogadores ou duas equipes. Você pode convidar mais pessoas da família para jogar também. Número 2, escolha uma pessoa para ser o juiz. Em cada rodada, o juiz vai usar dois recipientes com capacidades diferentes e perguntar quantas vezes a quantidade de água do recipiente menor cabe no recipiente maior. O jogador ou equipe da vez dá a resposta e o juiz verifica quem acertou. Cada acerto vale um ponto. O jogo acaba após 6 rodadas. Registre o jogo que você acabou de jogar com sua família. Então, você vai colocar, olha só. Você vai colocar aqui, né, em cada rodada, o que é que você acertou, quantos pontos você fez. E depois escrever quem ganhou o jogo. Veja, número 4. Aqui, pessoal, é um jogo, você vai jogar com sua família, não tem como eu saber o resultado, né? Número 4. Veja o que Pedro descobriu investigando a capacidade dos recipientes. Se 3 copos enchem uma garrafinha e 3 garrafinhas enchem a tigela, quantos copos são necessários para encher a bacia? Então, veja só. Cabem 3 copos em uma garrafinha. Então, aqui a gente tem 3 copos, aqui a gente tem 3 copos, aqui a gente tem 3 copos. E tem que juntar isso aqui tudo para encher essa daqui. Então, a gente pode fazer 3 vezes 3 ou 3 mais 3 mais 3, que é igual a 9. São necessários 9 copos para encher a bacia. Agora, nós vamos fazer a atividade de ciências. Olá, criança! Como está sendo interessante conhecer o Sol? Ele é fundamental para a vida no nosso planeta. Hoje, você vai saber que os nossos ossos ficam mais fortes quando ficamos no Sol, mas tem que ficar atento aos horários certos. De acordo com a estação do ano, a intensidade de calor também pode variar. De acordo com as questões, marque V para verdadeiro e F para falso. O Sol fortalece a nossa pele. É verdadeiro, mas tem que tomar cuidado com o horário. O Sol auxilia no fortalecimento dos ossos, é verdadeiro também. Também temos que tomar cuidado com o horário. O Sol fortalece a vitamina A. O Sol fortalece a vitamina D, né? No outono, as folhas das árvores costumam cair. No outono, as folhas das árvores costumam cair, é verdadeiro. As plantas realizam a fotossíntese, é verdadeiro também. Complete o poema abaixo com as palavras. O sol é uma estrela que fornece luz e calor. De manhã todos esperam por ele, que desperta em nós o... Ah, aqui é um poema, então provavelmente é o amor. Todos nós precisamos do sol, plantas, animais, no universo ele é um grande... Farol, viver sem ele, jamais. Tudo fica iluminado quando o sol chega, não importa a idade, nem ninguém fica acordado. É a vida que nos renova com novas oportunidades. Então, vamos lá. Aqui, sol, aqui a gente vai rimar com calor o amor. Aqui a gente vai rimar com sol, o farol. E com animais, jamais. Aqui a gente rima com iluminado, acordado. E com idade, oportunidades. Agora vamos ler o poema para ver se fez sentido. O sol é uma estrela que fornece luz e calor. De manhã todos esperam por ele, que desperta em nós o amor. Todos nós precisamos do sol, plantas e animais.
No universo, ele é um grande farol, viver sem ele jamais. Tudo fica iluminado quando o sol chega, não importa a idade, ninguém fica acordado. É a vida que se renova com novas oportunidades. Ok, acho que é assim mesmo que vai preencher. Eu só fiquei na dúvida do acordo. Ninguém fica acordado? Quando o sol chega, a gente acorda, né? Faça um lindo desenho do poema. Aqui é uma ilustração, é você quem vai fazer. Faça o sol acordando a vida, os animais, sendo um farol aí no universo, ok? Continuando, geografia. Olá, criança, você sabe sobre os impactos ambientais que podem ser gerados à água, ao solo e ao ar devido ao mau uso? A agricultura também utiliza água, a indústria também, para tratamento dos efluentes dos resíduos industriais. Há possibilidade de contaminação do solo, dos lençóis freáticos e do ar. Observe a imagem de um rio antes e depois do seu tratamento. Então, aqui, antes e depois. Que ações das pessoas podem transformar o rio? Por que o rio está diferente nas duas imagens? Aqui está dizendo que é antes e depois do tratamento. Então, por que foi tratado? Eu vejo muito pouco, gente, com a impressão dessa maneira, ok? Então, se vocês estiverem vendo alguma coisa que eu não enxerguei, escrevam, por favor. O que pode ter ocorrido? Eu vou ter que pesquisar essa imagem aqui no computador, porque não está visível para mim. Para muitas pessoas também é provável que não esteja, porque nós imprimimos, né? Em preto e branco aqui o PET. Só um minutinho. Vou encontrá-lo aqui. Nós estamos na terceira semana do segundo ano, não é isso? Já estou procurando. Ah, sim, agora eu consigo ver. Essa água aqui está bem marrom e essa está azul. O que pode ter ocorrido? O que pode ter ocorrido? O que é que você acha que pode ter ocorrido? Isso aqui é pessoal, tá? Qual é a cor da água na foto que aparece com a palavra antes, marrom? Qual a cor da água na foto que aparece com a palavra depois, azul? Como a água pode ter ficado tão vermelha? O que eu chamei de marrom, está chamando de vermelho. Misturando. Há resíduos. Será que ela poderá ser utilizada assim? Assim como vermelha? Não, né? Não. Ela precisa de tratamento. Esses resíduos aqui, pessoal, pode ser lama, por exemplo, né? Ações das pessoas podem transformar um rio? O desperdício de água. O desmatamento. Ué, professora, o que é que isso tem a ver com o rio? Olha só, quando a gente desmata, a terra fica mais solta. Quando chove, essa terra é levada para o rio e acontece o assoreamento. Então, o desmatamento tem tudo a ver com a degradação do rio, ok? Desperdício de água, desmatamento e poluição, né? Jogar lixo e tudo mais. Ah, o tratamento também. O consumo consciente, etc. Porque aqui está falando transformar. Transformar pode ser para pior ou para melhor, né?
Faça um lindo desenho de algum rio que você conhece e registre o nome dele. Então, aqui é um rio que você conhece e o nome desse rio. Próxima atividade. Muitas vezes as atividades extrativistas e a utilização dos recursos naturais, água, solo, plantas, trazem impacto ao meio ambiente e ao ser humano. De acordo com a imagem, quais aspectos ambientais que você vê nessa paisagem? A gente vê aqui água e solo. Né? Impactos ambientais. Desculpa. Erosão do solo e poluição da água. Né? Água e solo. Desculpa aqui, tá? Poluição da água. E erosão do solo. Marque um X na atividade econômica que poderia ter causado modificação nesse rio. Pecuária, extrativismo mineral, agricultura. Aqui está aparecendo extrativismo mineral. Parece que foi mineração que fez isso aí, tá? A pecuária e a agricultura podem causar assoreamento, podem causar muitos impactos também. Mas esse aqui está aparecendo extrativismo mineral. Semana 3 de história. Querida criança, você irá identificar as transformações que a escrita sofreu desde a pré-história. Faça a leitura com atenção e converse com sua família sobre a importância da leitura no mundo atual. A história da escrita. Há milhares de anos, homens e crianças viviam em cavernas, feitas pela própria natureza. Essas pessoas se alimentavam de frutas, ervas, raízes e carne de animais, que conseguiam caçar nessa época. As pessoas faziam desenhos que representavam animais, objetos e pessoas. Esses desenhos é que nos trazem informações daquela época. Quando a escrita ainda não existia e talvez não soubessem falar, os desenhos eram feitos nas paredes das cavernas. Hoje, com a evolução da escrita, temos o nosso alfabeto. Observe-o e responda. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Quantas letras ele tem? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Oi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Ah, tá faltando M, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Estão faltando duas letras. Quantas letras ele tem? Nosso alfabeto tem 26 letras. Aqui tem 24. Porque faltou, o que é que faltou, gente? O N e o V. Que susto, eu pensei que eu estava contando errado. Escreva somente as consoantes. Então, pessoal, somente as consoantes. Eu vou escrever embaixo da linha porque eu escrevi isso aqui. Não, vou escrever aqui na frente. Olha só, A é vogal. Então, B, C, D, E é vogal. F, G, H, escrevi H, I é vogal, J, K, L, M, o N não está aqui, mas ele é consoante, O é vogal, P, Q, R, S, T, U é vogal, o V não está, mas nós vamos colocar W, X, Y e Z. Observe o desenho acima e escreva uma palavra que tem 7 letras. 7 letras. Vamos pensar?
Observe o desenho acima e escreva uma palavra que tem sete letras. A palavra escrita. Escrita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sete letras, a gente está falando de escrita. Como nasceu a escrita? Antigamente, na pré-história, o homem não sabia escrever. Começou a usar sinais gravados em pedras, tábuas de argila para se comunicar. Observe a escrita suméria. Olha só, então ele fazia pequenos símbolos para representar o que ele queria, porque ele ainda não tinha alfabeto para escrever. Tá vendo só? Escolha dois símbolos, desenhos e escreva cada um pode o que cada um pode significar. Que você vai escolher e falar o que é que você acha que significa. Imagine que você tenha vivido a pré-história. Crie sinais ou desenhos para representar as palavras casa, árvore e mão. Então você vai inventar símbolos para essas palavras aqui, ok? Bom, existem algumas atividades que eu não posso resolver por vocês. Mesmo assim, eu espero ter ajudado. Se você gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Um grande beijo e até a próxima!